propagou. Preso no olhar, a distância pra voltar. Entra a loucura e o labirinto desse lugar. É simplesmente se adaptar. Sua consciência que está chegando ao fim. Qual a recompensa? Um ar que limita a ouvir da sua consciência pra sair desse lugar de um tubo de ar, de longe à vista. Um novo.